A árvore. Árvore tem vida, às vezes dura pouco. Ela fica sem saída, o homem está ficando louco. Pensa que tudo pode mudar, queima, mata e tudo que existe. Você nunca viu uma árvore chorar. Ela pensa e fica triste. Nas sombras, todos querem refrescar. E seus frutos comerão. Depois cortam para queimar, vira pó e carvão. Uma árvore assim falou: tenho dor no coração, eu refresco o calor e depois me derrubam no chão. Passam 2 ou 3 anos, é o fim da minha vida. Que terrível engano! Sem mim você não tem saída.